melhorar o manejo e o abate dos bovinos com base em leis e diretrizes de bem-estar animal. Esse é o objetivo de um curso que acontece hoje e amanhã em Brasília. Ao vivo, Isabela Azevedo tem mais informações para a gente. Boa noite, Isabela. Boa noite, Aldilei. Boa noite a todos. A parte prática do curso vai ser feita amanhã. Hoje foi feita a parte teórica. Sobre esse assunto, eu converso agora com a Lisier Bus, veterinária do MAPA, do Ministério da Agricultura. Lisier, me conta qual que era o objetivo desse curso, a quem que era voltado. Boa noite. Boa noite. Muito obrigado pela oportunidade. Esse curso é um curso que nós desenvolvemos desde 2008, em parceria com a antiga WSPA, hoje WAP. E nós fazemos um curso voltado para quem trabalha em frigoríficos, porém aberto a todos os interessados. Então, estudantes, professores, docentes, né, todos que têm interesse nessa questão de abate humanitário. E qual que é o objetivo, além do objetivo mais óbvio, que é o bem-estar do animal? Bom, tem N trabalhos, né, que demonstram já que o abate humanitário, que é toda uma série de diretrizes a serem adotadas para com os animais, ela previne problemas e perdas econômicas na cadeia produtiva, principalmente com relação à qualidade dessa carne, né? Que quando o animal ele é estressado, ele é judiado de alguma forma, a carne ela não fica com o aspecto que o consumidor deseja, muitas vezes sendo destinada a cortes inferiores ou produtos inferiores. Também nós evitamos a perda por hematomas, né? Problemas de lesões que esses animais possam vir a ter. E também porque a questão do respeito ao bem-estar animal ela é benéfica para toda a sociedade, porque é uma cultura de harmonia, educação, respeito. E na questão da comercialização, inclusive da exportação? Então, o Brasil, como signatário da Organização Mundial de Saúde Animal, a OIE, ele tem que seguir já as diretrizes estabelecidas por esse órgão internacional. Porém, alguns mercados são mais exigentes, como é o caso da Comissão da União Europeia, né? Que é um bloco bastante exigente, tem regras bastante exigentes com relação ao bem-estar animal. E nós precisamos adaptar a nossa legislação para que nós possamos atender esses mercados de forma tranquila. O abate humanitário ele é fundamental, é requisito na nossa lei e na lei de todos os países que importam os produtos de origem animal. E além do abate, existem outros cursos relacionados ao tema, enfim, em relação aos animais, ao trato dos animais? Então, foi bom, ótimo de ter perguntado. Nós atuamos muito nessa parte de abate humanitário e agora nós estamos finalizando um trabalho com relação à proposta de regulamentação do transporte desses animais. Então, eu convido a todos, dia 30 de setembro, na sede da Embrapa Secat, capacitação, a partir das 14 horas. A inscrição é feita pelo nosso site, para que venham conhecer essa proposta de regulamentação e também o trabalho que nós desenvolvemos em conjunto com a União Europeia para troca de experiências nesse setor, porque lá a regulamentação de transporte já está vigente desde 2005. Agora, voltando ao curso de hoje, foi feita uma parte teórica, agora uma parte prática. Eu queria que você explicasse um pouquinho melhor, Lisier, como é que foi feito isso? Tá. Então, como é que a gente consegue fazer esses cursos? Primeiro, nós sempre trabalhamos em parceria com o setor privado, com o CRMV, com a Embrapa, que nos cedeu o espaço, também está sendo lá na Secat. E esse curso, ele trata, durante o dia inteiro, de todos os aspectos relacionados ao abate. Então, desde o comportamento dos animais, como a gente pode usar esse comportamento para fazer um manejo mais tranquilo e mais calmo, como a pessoa tem que se comportar, como os animais percebem o ambiente em termos de visão, audição. Isso tudo é importante para manter o ambiente com o mínimo de estresse possível. Depois também procedimentos de contenção desses animais, insensibilização e avaliação para ver se esses animais realmente não sofreram durante esse processo de abate. Perfeito, Lisier Bus, muito obrigada pelas explicações. Obrigada. Mais informações você encontra no site do Ministério da Agricultura, que é o www.agricultura.gov.br. Aldilei. Obrigado, Isabela, pelas suas informações.